Olá, palavra de apicultor. Troque o açúcar pelo mel e verás uma diferença enorme na sua dieta, no seu corpo, tá? Eu tô fazendo essa experiência e constatei que quando você consome mel, você ganha menos massa. Aliás, você ganha menos aumento de peso, né? Claro, isso aí é aliado à atividade, tá? À moderação, mas o mel retira o açúcar e você nota uma diferença gritante, tá bom? Mel é mel, né? Os gregos consumiam mel na antiguidade, né? Depois que apareceu o açúcar, você puderam observar que as pessoas ficaram mais gordas e desdentadas. Isso é fato. Abraço. Consuma mel. Mel é saúde.